este é João, meu amigão. Ele tem TDAH. Não sabe o que é isto? É o transtorno do déficit de atenção com hiperatividade. É! Ele precisa de ajuda para aprender. E por isso, na sua casa, ele tem a hora certa para tudo. Tem uma agenda de atividades e ele obedece direitinho com a ajuda da sua mamãe, do seu papai e da sua irmã. Mas neste período de quarentena, ele ficou um pouco perdido, porque teve que ficar em casa sem poder ir à escola. Então bagunçou tudo na cabeça dele e ele ficou muito triste. Mas agora, sua mãe descobriu no Educamoc Play atividades legais para ele. É, atividades para dificuldade de aprendizagem. O João está adorando. Quer conhecer melhor o meu amigo João? Então leia a sua história no livro João, Preste Atenção.